Qual é mesmo, doidão? Hã? Qual é que você tá aí, de bobeira aí, pá? Bermudona doida, pá, cadê o cinto dessa bermuda? E tá fazendo o que aí? Eu ia ler fazendo corre aí. Comendo o que? Um pão. É. Como que é seu nome mesmo, velho? Jardel de Santana Pires. Jardel de Santana Pires, tem quantos anos? 23. 23 anos. Quanto tempo você tá na rua assim, nesse rolê? Mais de 10 anos. Mais de 10 anos na rua nesse rolê, velho? Estudou? Já, até a terceira série. Até a terceira série. Cadê a mãe, pai, esse povo todo? Até de tabela. Bora de tabela. Você na rua de bobeira? É. E aí, pretende sair? Como é que você... O que você pensa aí, perspectiva de vida? É fugitivo, você é fugitivo? Você não tá correndo da polícia, tá correndo de ninguém. Pensa o que da vida, meu? Fala aí pra nós. Por enquanto, mente vazia. Por enquanto, tá com a mente vazia. Não pensa em nada. Não pensa em sair dessa vida aí, fazer um corre melhor, um trampo. Tá vendo essa mente vazia que você falou que tá aí agora? A ideia é botar algo dentro dessa mente, velho. Mente vazia é ninho de Satanás, velho. Então, se mente vazia é ninho de Satanás, o que acontece? O cara com a mente vazia, ele só pensa o quê? Só coisa ruim, velho. Porque é ninho do Satanás morar, velho. Então não tem jeito, brother. Se você tiver com a mente vazia, Satanás ele mora. Agora deixa eu te falar a verdade, você tem a oportunidade de pensar em Cristo nesse momento, tá ligado? Não pensar o que ele está pensando de você. Porque tem uns malucos na rua aí que é o seguinte, eles se jogam tanto na loucura, velho, de ficar muito doido usando droga, fazendo, pintando set mesmo, que pensa, olha o que o cabra faz, ele pensa, tenta pensar o que Jesus Cristo, que Deus está pensando dele, pede misericórdia, me ajuda, me perdoa, me ajuda. Mas às vezes o cara fala, pô, será que Deus não tá muito revoltado comigo porque eu estou assim? Não é isso que às vezes você pensa? Pô, velho. Aí você começa a se envergonhar até de Deus, né? De fazer, de até de falar com Deus. Pô, por que eu vou ficar falando com ele aqui se eu até peço ajuda a ele, mas se eu faço besteira? Tá entendendo o que eu tô falando? Então nesse momento que você tá com a mente vazia, o que, que você vai fazer? Pensar em? Pensa só assim, ó. Ele me ama, ele gosta de mim, quer me ver bem, tá ligado? E é isso que você tem que pensar. Não quer que eu esteja nesse estado. Esse estado eu estou porque eu estou dando mole. Ah, mas por que, que eu estou dando mole? Porque é assim, velho. Não é que você é mais forte que todo mundo, tá ligado? Você quer, mas você é fraco. Você é carne, você é humano, velho. Você não sente dor, velho? Você não chora? Você não tem tristeza de vez em quando? Você não tem alegria? Você não tem vontades? Ser humano, velho. É carne, é fraco, dói, velho. Mas eu tô te falando, essa mente, esse lugar que tá vazio aí, o que você vai fazer? Dá espaço pra quem? Deus. Jesus disse o seguinte, eu sou o caminho, a verdade e a vida, ninguém vai ao Pai senão por mim. Então foca nele. Até chame por Deus, ele é o próprio Deus, mas foque no nome dele. Porque na Bíblia diz que não há nome mais poderoso que o nome dele. Tá entendendo? Não há nome mais poderoso que o nome de Jesus. Então foca no nome dele. Quando você for chamar, você fala Jesus, Jesus Cristo, meu Salvador, Jesus Cristo, olha a minha situação. Jesus Cristo, você pode me tirar desse rolê. Tá fumando? Tá craqueando? Tá fazendo qualquer besteira? Jesus Cristo, você pode me tirar disso aqui. Você é o meu Salvador. Jesus Cristo, você pode me tirar. Eu tenho absoluta certeza, velho, que ele não vai deixar de ouvir sua voz, não, nego. Não vai deixar de ouvir sua voz. Mesmo, quando você começar a clamar e pedir Jesus Cristo, ele vai pedir. Massa, como que é seu nome que você falou, velho? Jardel de Santana Pires. Jardel de Santana Pires. Já conheço você há um tempão, né, velho? Eu sempre vejo você no rolê, já falei com você, já troquei uma ideia, perguntei de onde que ele era e perguntei se ele toparia fazer aqui uma entrevista, tá ligado? Mas tem pai e tem mãe. Pode crer. E você acha que seu pai e sua mãe iam gostar de ver você? Minha mãe sim, mas meu pai não. Por quê? Meu pai é foragido, é dieta. Seu pai é foragido? Mas ele tá intocado ou como é que tá? Tá de toca, se ele sai na rua, você não pega ele. Mas ele mora com sua mãe? É. Ah, então dá pra saber de sua mãe, né? Sua mãe ia gostar de te ver, velho? Ia pensar o quê? Ficar leve. E você gostaria de morar lá com ela ou não?
Ah, de vez em quando eu vou lá, eu visito, fico 3 meses, sabe? Mas sai depois por quê? Fala aí. Eu não gosto de estar em casa, né? Você gosta de ficar na rua, mas assim, do jeito que você tá aí, pá? É. Sem plano pro futuro, na verdade. Só que você me nada, tipo, velho. Pode crer, meu brother. Lembra que eu falei pra você, existe um que pode te dar, pegar essa mente sua que tá vazia aí e botar pra frente, velho. Quem é? Jesus Cristo. Tá plantada a semente aí, velho. Agora é só você entender. Pede quebradinha, Jesus? Eu prefiro que o senhor esteja aqui comigo. Ah, não, mas a droga aqui tá aqui comigo. Mas venha, bota a droga pra correr, bota o espírito. Fica comigo aqui, fica comigo nessa quebrada, nessa loucura, nesse lugar. Tente, tá entendendo? Fica comigo, venha, me tira daqui. E pronto. É igual aquela história, tem gente que tem ladrão que vai entrar no lugar e fala, oh, meu Deus, me ajuda. Você fala, putz, como que Deus vai ajudar o cara a roubar? Ele chama a presença de Deus pra perto dele sem ele perceber. Tá me entendendo? Então quando você tiver de quebrada sozinho aí, velho, meu Deus, me ajuda, Jesus. Jesus Cristo, você é salvador. Todo mundo fala que você é um salvador, que leva pro céu, que leva pro lugar onde não tem dor, não tem miséria, não tem choro, não tem pranto. Então me ajuda. Entendeu? Valeu, meu brother. Tamo junto aí, Deus abençoe sua vida, velho. Tô a fim de pegar algumas pessoas aí, velho. Uns malucos desse aí, tá ligado? Entrevistar aqui dentro da Kombi, velho. Pra ver o que pensa, mas aí você vê que não pensa em nada, né, velho? Se ninguém chegar, velho, pra poder tentar mudar a história dessa galera aí e ajudar, né, é isso aí, meu irmão. Uma estrada sem fim, brother. Porque se depender da força dele, tá ligado? A força que ele tem, carnal, que já foi toda corrompida, o inimigo, ele, a família, a mãe, sei lá, tá ligado? Você vê que o pai é foragido. Então é um histórico muito louco pra poder conseguir sair de uma situação dessa sozinho, tá ligado? Aí veja os campos. Daqui 4 meses vão se dar bom, Senhor. Aí o Senhor fala, nananina não, já tá tudo no ponto, meu irmão, de colheita. O que falta aí é só os... a galera pra correr atrás, tá ligado? Ao invés de ficar num altar de uma igreja tirando onda, dizendo que estudou demais agora, sabe ainda o que Jesus e o que Deus pensa mais do que ninguém, velho. Vai contar de uma igreja bonita, bem decorada, bem massa, bem style, uma igreja